E aí, pessoal? Agora pode. Agora né? Sim. Agora vamos entrar na roda com a Pro Luísa Rabelo. Luísa, canta pra gente. Oi, crianças! Quem aí gosta de música? Que tal um momento bem musical com cantigas de roda? Vale de tudo! Cantar, sorrir, aplaudir, dançar e o legal mesmo é se divertir. Os meus amigos já estão na roda. Chama os seus e vamos cantar? Como pode um peixe vivo viver fora d'água fria? Como pode um peixe vivo viver fora d'água fria? Como poderei viver? Como poderei viver sem a sua companhia? Sem a sua companhia. Palma, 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 pé, pé, pé. Roda, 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 caranguejo, peixe é. Palma, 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 pé, pé, pé. Roda, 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 caranguejo, peixe é. Caranguejo não é peixe, caranguejo, peixe é. Caranguejo só é peixe na enchente da maré. Palma, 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 pé, pé, pé. Roda, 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 caranguejo, peixe é. Borboletinha tá na cozinha fazendo chocolate para madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro, nariz de pica-pau, pau, pau. Meu limão, meu limoeiro, meu pé de jacarandá. Uma vez xingolele, outra vez xingolala. Meu limão, meu limoeiro, meu pé de jacarandá. Uma vez xingolele, outra vez xingolala. Capelinha de melão é de São João, é de cravo, é de rosa, é de manjericão. São João está dormindo, não acorda não. Acordai, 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 João. Capelinha de melão é de São João, é de cravo, é de rosa, é de manjericão. São João está dormindo, não acorda não. Acordai, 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 João. Cai, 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 balão, aqui na minha mão. Não cai não, não cai não, não cai não. Cai na rua do sabão. Cai, cai, balão, aqui na minha mão. Não cai não, não cai não, não cai não. Cai na rua do sabão. Cantiga não vai.
de ser meu fui no cerrado buscar uma flor pra te dançar e cantar com a Pro Luísa. É demais, é muito bom mesmo, Beto. E ó, pessoal, nosso programa, ele tá acabando, né, Beto? Mas ó, como a professora Ruth falou lá no começo, que tal convidar todo mundo da sua casa pra ler uma história? E que tal inventar novos personagens? Ó, eu tenho uma dica pra criançada que já sabe desenhar e adora um lápis de cor. Que tal escolher uma das histórias narradas aqui nesse programa e fazer um desenho bem bonito? Depois, você posta o desenho nas redes sociais e marca a página da SME. Nós vamos adorar ver o seu desenho, viu? E só para lembrar, se você perdeu alguma parte do nosso programa de hoje e quer assistir de novo, acesse o portal Conexão Escola na internet. O endereço é esse que está aparecendo aí na sua tela. Até o próximo programa. Até mais. Tchau, tchau.